quem fala o Eric aqui no vídeo no canal. E hoje, gente, saiu um novo promo code aqui, gente. Não é um promo code, é aquele, sabe, que é do Banana Dolly, gente. Saiu aquele coco. Eu já vou mostrar pra vocês aí, tá bom? Enquanto isso, deixe seu like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Então, gente, uma dica pra vocês. Os iniciantes de Roblox também pode pegar, se vocês tiverem um Amazon Prime, sabe? Então, bora lá. Gente, eu e a minha mãe também tá fazendo uma série aqui no canal de gacha, né, mãe? Dá oi. Oi. Né, mãe? Vai demorar bastante, gente. Vamos fazer o segundo episódio agora. É, vamos ver se semana que vem... Não, nessa semana, né? Vamos ver se a gente vai conseguir. Então, partiu. Tem que ir pro Google, né, como sempre. Lembrando que é dois promo codes, gente. Tem um do aniversário do Roblox, que saiu, né, mãe? É. Ele vai mostrar aqui pra vocês. Vai mostrar aqui. Eita. Meu Deus. Roblox. Promo. Eu vou ter que usar a conta da Amanda, que é ela que pegou o negócio, né? Caso vocês não saibam, a gente pega uma coisa por vez. Primeiro eu, depois a Amanda, porque fica muito injusto só eu pegar as coisas, né? Olha aqui, o coco. Olha, vai ter o link, você clica no link. Aqui, olha, você vai entrar nessa tela. Aí você tem que se cadastrar aqui. E você vai conseguir, você vai ter o código aqui, você se cadastra. Vai aparecer o código, você copia, vai ter que ir no promotório. Pera aí. Roblox Promotoy. Escreve tudo junto, mas não tem problema, já vai aparecer aqui. Pois então, gente, aqui você vai inserir teu código e tamanho minha conta. Pera aí que eu vou desconectar. Se vocês querem que eu faça a parte 2 da camisa do Now United... quantos likes que eu devo dar, mãe? 150 tá bom. Tá bom, 150. Então, gente, esse é o coco aqui. Pera aí que eu vou entrar aqui, que a Amanda joga aqui. E ela, já que ela tem o coco, eu vou mostrar. Coco também. Ih, não dá mais não, mãe. Desculpa se você tiver outra assinatura. Ah. Gente, olha a roupa da mãe. Gente, olha. Não conta pra ela não, vou mudar a roupa dela. Pera aí. Gente, ela vai... Peraí. Peraí. Ih, tá ótima essa, vai gente. Mãe. Mãe. Mamãe. Mamãe, olha a roupa. Mamãe. Não. Olha que linda a banda, gente. Né? Tá fácil. Nossa, mas eu aqui, olha, gente, o coquinho. Ah, eu achei que ele... Fofo. É, eu também achei que ele de cabeça, mas ele é muito fofinho mesmo. É muito fofo, queria muito ele, mas aí já que é a vez da Amanda, ela odiou. Ah, é verdade. É. Você prometeu a ela que o código de setembro seria da Amanda. É porque é um por vez. Primeiro. Que é um código só por... Só por mês. Um por mês. Um código pra cada assinante. É isso que tem que falar, né? Um código pra cada assinante. Então, agora você pegou o código e colocou na conta dela. Tipo, quando... Primeiro foi eu, depois a Amanda. Agora vai ser eu de novo. Tá bom. Em outubro, que vai ser no dia das crianças. Provavelmente deve ser alguma coisa de criança, sabe? Claro. Porque é 12 que vai ter. 12 de noite, que é sempre de noite. É todo mês 12 que ganha... Que entra um código novo. Não, nem 12, nem sempre 12. Não é sempre dia 12, não? Não, nem sempre, não é. Porque chegou o coco dia 11 na sexta. Ah, tá. Deve ser então, quase um meio do mês. É. Por aí. Então, gente, olha como a Amanda tá linda. Adorei. Linda, olha isso. Uma maravilha. Amanda. Ah. Linda. Que horror, Amanda, Amanda. Nossa. Ah. Que agressivo, gente. Adorei. Nossa. Eu tô muito feia. Mas ok, tá feia mesmo, mas tudo bem. Bora lá, gente, aqui de novo. Pera, cadê? Aqui, olha. Essa capa. Linda, né? Muito bonita, de bolo. Então, gente, olha. Em breve já tá chegando essa cabeça de gato aqui, que provavelmente é outubro. Lógico, que bruxo, né? Bruxinho, aqui, olha. Tem a ver com bruxa? Aqui, olha, é gato. Ah, é,
do Halloween. É, vai chegar. Então, gente, eu vou mostrar aqui o código dessa negócio aqui. Aqui, ó. Vocês já sabem onde tem que ir, né? Roblox. Não, pra um só. Só promo code já. É, tô explicando, mãe. Aí eu acho que promo code foi. Ih, tá, gente, eu botei errado sem querer. Pera aí. Code foi. Aí vai ter aqui o primeiro, você vai aqui. Aí você bota aqui o código, ou você cola, ou você anotou, tudo mais, né, mãe? É. Então, esse foi o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Ah, gente, pra relembrar vocês, antes de encerrar o vídeo, eu quero convidar vocês pra entrar no meu grupo. Pera aí, deixa eu mostrar aqui que a moda tá no meu grupo. Lá, gente, a gente vai tentar vender, né? Tentar vender novas camisetas. Aqui tem bastante, olha. Uma imagem que eu e minha mãe fez, né, mãe? Olha. Ah, que fofo. É muito fofinho. Eu tô de biagrama. Aqui a biagrama. Tan, tan, tan. Espião. A espionona, né? Aqui vai ter várias pessoas. Vários. 20 pessoas. Engraçado que só tem menina. Credo. Aqui, admin só tem... Quem é admin? Ah, tá. Tem Amanda, as minhas outras coisas. E eu aqui como sempre. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve aqui no canal. Ativa o sininho de notificações pra não perder no vídeo novo. Tchau, gente! Dá tchau, mãe! Tchau, tchau! Uhul!